Caiu B, caiu B. Boa, C4B, guys. Joga a frente. Tá pro duto, tá pro duto, cara. Boa, nossa, eu matei cego. Pode clipar aí, pedir lá. O Gon pegou a AUG, sabe que tem um zoado, ele jogou a W fora. 2x2, o Cello não quer aparecer, não pode aparecer. Xande. Pra que, Cello? Pra que, irmão? Pra que tu faz isso, Cello? Nossa, caralho. Sentiram o que aconteceu, mano? Vocês viram o que aconteceu? Temos um jogo. Oi? Tem errado. Não faz nada, não avança. Onde você vai, meu filho? Tá dormindo, né? Acorda, rapaz. Porra, cheio de não aí e fica dormindo? Aí o vocalista tem que entrar mais. Mas a sorte que o Cássio não foi na dele, o Cássio foi abrindo. Ah, tô acostumado a jogar com o Lucas, né? É. Tô calibrado. Tem mais um meio. Desce meio pra ajudar ele, Eric. Tô B, tô dentro do B, viado. Mas eu. Tá, então eu vou descer. Ah, choraram. Ah, tomaram azul. Caixa agora. Ah, ele tomou realmente, varanda. E um queimou no fogo. Escuro baixo, velho. Escuro baixo, deixa eu ficar. Eu gosto de. Mano. Olha esse round! Dois caras com a VN passam meio. Ó. Vai! Ah, não! Ligou! Legal, né, pai? Tem smoke, meu bom. Relaxa, pai. Pode clipar, tá? Tem um rampa aí. Eu tenho um HS na smoke. Vai ter um bestiário. Tem um Breaking Bad. Breaking Bad. Acredito. Breaking Bad, tio. Breaking Bad é lá na porta. Boa. Aí, nossa. Ai. Boa, Fabão. Tá, dois jungle. Boa, Calezão. Boa na bala, fica parada aí, tá sendo bem. Ah, é, aqui é o fogo aqui, você viu o fogo? Fogo, lá na cabeça. Tem dois jungle. Passou um cabeça. Cabeça abriu, ele morre. Opa, abre de novo. Abre de novo, cuzão. Ai! Ah, o peliga no cantinho da smoke. Ah, não, velho. Nossa! Pô, mais um bombeiro, FB. Sombra. Não faz isso, cara. Deve estar no cantinho do L, do Forest, ele. Ah, do L. Tá no cantinho do Forest. Tem que voltar? Não, né? Um Sombra. Toma. Tira cara, não morre. Mercado e... é os dois? Valoriza, FB. Ah. Mercado e Sombra, então. Nossa. Forest e Mercado, velho. Pode ser de liga vermelha, liga azul, roxa, mas não tem nenhum contrato. Eita, olha a Molotov no meio da smoke, mano. A Molotov era pra cair embaixo do Kogu, caiu, bateu errado. Porra! Que tática, velho. Vou falar, mano. Os caras podem até perder esse rolê, mas... Caralho, mano. Bonito, viu, mano? Negócio bonito de assistir essa tática, viu, mano? Cara, não tinha como o nego achar que não ia ser A, velho. Não... Porra, bonito, velho. Tática... Uma das melhores táticas que eu já vi na Inferno, mano.
Ficar pegando arma no chão não é comigo, ficar procurando arma, mano. O bagulho é comprar na base arma, entendeu? Nascer com a arma. Ou ficar quebrando árvore. Tá louco? É o Bambam agora, fica quebrando árvore. Esquece. Tem mais o que fazer aqui no Counter-Strike. Algum dano dado ali pelo CT, tenta apanhar dos... Oh, BJ! Pela smoke, o último também já pingou! O importante é que acertou. Melhor do que mirar em ninguém e não acertar, assim, vários e não acertar ninguém, não é? Cobra! Cara, eu juro pra vocês, mano. Esse round é da NTZ. Pode me crucificar, velho. E eu vou do quê? Eu vou de KN, mano. Eu vou de... The Criminal. The Criminal. Eu quero você, KN. Eu quero você, KN. The Criminal. The Criminal. The Criminal. Tá com delay, já tinha acontecido, mano. Já tá embaixo, já. Ô, empresta seu celular lá rapidão pra ver um negócio. Good job, Japa. A experiência contra quem, mano? A juventude, experiência e juventude. O Naki faz um pouquinho de barulho, titubeia, taca a flash. Ele se cegou na flash, mas tudo bem. Fingiu que nada aconteceu, 16 segundos, ele precisa pegar a bomba. Ele tá lá, o Netinho tá na dele, ele tá na do Netinho. Pegou a bomba, correu pro bombe, vai plantar, fez o plant, deu o fake. Wasted! Caralho, ele deu um all-in, mano. Tá vendo? Você aí de casa, você falando zoando na cano. Não, irmão. Ele tem o que você não tem. Ele deu um all-in. Ele falou, calma, jovem, calma. Calma, que quando você nem tinha computador, eu já tava levantando o título lá na França. Calma, jovem. Me ensina, Guto. Me ensina, Guto. 10-5, bem safe aí, mano. Um CT bem safe. Será que já chegaram na Liga Pro do Titio Fallen? O Lato mandou. Apertei bind errado. Que isso? Que isso, Lato? Dentro da caverna. Dentro da caverna. Palácio morreu. Se tinha B, é rápido. Boa. Tetris. Boa. Mais um. Mais caralho. Aí, eu sabia, pô. Toca aí. Barricada! Ah, tá bom. Tá bom. Tá bom, viu? Tá bom. Levaram com a porra do meio, velho. Boa. Cuidado, cuidado, cuidado com a porta. Short. Tem eu matei o gajo do connector. Ah, tá um B. Bora A, bora A. Jungle Açor. Boa. Estão dois, short. Olha, o que? Mataste a Wanda? Short. O A tava. Não matamos a jungle. Cobra. Cara, KNG é um criminalista, né, velho? Como com você, meu saco? Ninguém mata. Uhum. Ai, que susto, cabecinha! Puta que pariu! Meu Deus, infartei! So let me break it all down for you. I ain't never giving up.